Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou fazer uma slime com a babosa. É essa plantinha que a sua avó e a sua tia passam no cabelo. Primeiro nós vamos cortar a babosa e tirar uma bugozinha que tem dentro dessa babosa. E para fazer a nossa receita, a gente vai precisar de 2 plantinhas dessas e um pouquinho de água, tá vendo, gente? Isso não é legal? Isso é bom demais! Primeiro, nós vamos tirar o gelzinho da babosa e colocar em uma tigela. Mas para isso, a gente vai precisar da ajuda de um adulto, porque nós vamos utilizar uma faca. Pronto, pessoal, a produção já tirou todos o gelzinho da babosa e olha como é que ficou. Agora nós vamos botar o álcool. Agora nós vamos dar uma mexidinha. Gente, nós vamos deixar nossa slime descansar uns 25 minutos e já vamos ver como ela ficou. Bom, pessoal, já se passaram uns 25 minutos e olha como é que ficou nossa slime. Ela ficou um pouquinho escura porque plantinha é natural, né? Pessoal, vamos ver se a gente consegue ficar com ela. Pessoal, ela ficou um pouquinho mole por causa que plantinha é uma coisa natural. Olha como ele ficou, gente. A slime ficou muito boa. Gente, que legal, né? Pessoal, lembrando que não pode deixar o slime cair na roupa, senão mancha. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da minha slime feita com a babosa. Deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijão e tchau, tchau. E não se esqueça de me seguir lá no meu Instagram. Um beijão e fui!